Gente, boa noite e bem-vindos em outra edição de Glamour, bom programa de moda, farândula e beleza. Ao outro lado, maneira nossa vida acostumada foi a passar acaba, nossa live fora de estúdio, né, de telecurração e um montão de tempo de moda, beleza, farândula. Houve coisa que também tem o fim de semana aqui.